ácido, lançamento para Jonathan Silva. Aí está Tevez. Jonathan a tentar o desarme, a atingir o seu adversário. Passe de Bruno Bianchi, atenção que não há fora de jogo. Conseguiu o corte de defesa do Boca. O Atlético de Tucumã começa o jogo em bom ritmo e ganha aqui um pontapé de canto. Estava a começar bem o jogo a equipa da casa, a tentar assumir as despesas da partida. Tem 43.
Silva. Afasta o jogador do Sporting, emprestado ao Boca. Não ganhar hoje, com 5 jogos seguidos sem vencer este adversário.